Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos conhecer a nossa Rosas do Deserto. Hoje o passeio é mais gostoso do que nunca. Mas Rosa do Deserto, de tirar o fôlego de vocês, gente. Perfumada. Essa é a Rosa do Deserto, LK 528. Gente, é muito florífera, muito bonita, perfumada e ela também faz buquê. Olha aqui como ela é, os detalhes dela de perto, que coisa mais linda, gente. Olha só que coisa mais espetacular. Olha aqui a floração dela, gente. Olha que coisa mais linda. Ela dá muita flor e perfumada. Eu tô mexendo aqui nela, tá um cheirinho bom, né? Olha que linda, gente. Fala sério. Olha, final de tarde eu fiz o replantio dela ali, ó. Tá lá ela. E depois que eu fiz todos esses replantios aqui, tudo isso tá abrindo flor. Resolveu abrir muita flor. Olha a quantidade de flor que também deu essa aqui. LM. Essa aqui é a Romantic Feeling, né? Como deu flor. A LTW4 também custava para dar flor. Também fiz o replantio dela. Agora ela tá gostando aqui deste espaço. É o pedacinho do vento que quebra aqui por cima, né? E aí, olha como ela tá se sentindo todinha, né? Se sentindo, se achando, né? Todas as minhas lindezas. Olha essa aqui, que coisa mais linda, gente. Olha, essa é a Silk Flower. Olha que coisa linda. Olha, vou fazer dela. Tava esperando nascer a flor pra gente poder ver, né? Olha que coisa linda. Silk Flower. Silk Flower. É novidade, lançamento. Olha. Olha aqui. Mais botão dela pra abrir. Vamos fazer enxerto dela pra você também adquirir aqui comigo. Daí é rosas, né? Eu tô bem vendo. Olha que coisa linda, gente. Essa é a Silk Flower. Muito bonita, né? O que que vocês estão achando aí? Vai deixando no comentário. Aqui, gente, olha. Olha que coisa linda. Adivinha quem é essa aqui? Essa, gente, é a Fogueira, tá? É a Fogueira. Vocês estão lembrados? Olha, essa é a Fogueira. Quem já comprou comigo já conhece a nossa Fogueira. Olha que linda, né? Olha aqui quem tá abrindo. Durangue. Olha que coisa linda. Olha, gente. Olha essa Durango aqui. Olha a flor dela aqui. Que linda. Ela abre assim, ó, pequenininha. Depois ela vai, ó, aumentando. Olha aqui a genética dela. A mesma flor, tá vendo aqui, ó? Pequenininha. E olha como ela aumenta de tamanho. Essa Durango é surpreendente pra gente. Ela é diferenciada, é uma rosa importada, tá? Olha que coisa linda. Ela começa pequenininha e abre e começa a crescer, né? Olha, tá abrindo. E aí ela vai desenvolvendo e vai crescendo mais. Olha a mutação de cor que ela faz. Que linda, né? Olha aí. Tem mais botão ali embaixo para abrir. E olha aqui como ela é linda. Olha aqui. Durango tem no estoque. Durango. Quem não sabe ainda, tem muita Durango para você aí, tá? Para me te vender. É perfeição de Deus, né? Perfeição divina. É ou não é? Deixa aí no recado aí. Eu quero deixar, quero ver suas mensagens, viu? Agora é muita flor, né, gente? Para se fazer polinização, é ou não é, não? Olha, gente, essa é a Lady Flâmia. Ela é um pouco, lembra, não é igual. É, lembra a Júlio César, mas não é não, tá? Essa é a Lady Flâmia. Tem dela também disponível no estoque. Olha quem tá batendo ali, gente. Olha aqui. Adivinha quem é essa coisa linda? Quem é? Essa é a Silene, gente. Olha como ela é linda. Uma flor maravilhosa de linda. É um vermelho. Eu acho ela ainda mais bonita do que a Etna.
particular, né? Essa coisa particular minha. Eu acho ela bem mais bonita. Deixa eu chegar aqui mais de perto. Olha aqui. Que coisa linda. Essa é a Silene. Também tem Silene no estoque, gente. Disponível, né? E elas ficam aqui assim, ó. Todas eu fiz replantio, levantei caldex, né? Você pensa que não. Olha aqui a minha viúva dando flor, né? Você pensa que não, gente? Rosa do deserto dá trabalho, sim, né? A gente, uma vez por ano, tem que estar fazendo levantamento de caldex, fazer um replantio nela, para saber se ela tá tudo bem, né? Se tá tudo ok. Olha aqui, gente. A Faribal. Tem dela disponível, mas somente como matriz. Olha como ela é espetacular. Essa é a Faribal. Olha aqui. A mesma flor, gente. Olha a mutação dessa flor aqui, ó. Vocês estão vendo? Olha aqui que coisa linda. É diferente. Ó. Abrindo, depois de aberta. Olha como é que, o que que ela faz. É espetacular, né, gente? Maravilhoso. Vai deixando aí no comentário o que você achou. Próximos vídeos temos mais flores. Tô aproveitando. Nós estamos com uma quantidade de flores muito grande. Olha a Ferrari. E aí você vai aproveitando e já vai conhecendo aqui no meu canal as flores, os ideias que eu vou te apresentando, tá? Essa aí é a Ferrari, né? Ferrari tá aqui a pique a vapor, abrindo muitas flores também. E é só a lindeza, né? Que nos espera. Então é isso, gente. Fiquem todos com Deus. Vão deixando aquele like se vocês gostaram. Que é para me saber que vocês estão gostando de vídeo de flores. Para me trazer mais conteúdo para vocês, tá? É, olha que linda a Ferrari, né? Espetacular, né? Ela é linda demais. Olha que fofura, né? Então, na descrição deste vídeo, eu tô deixando também os links de participação de rifa, preço de banana, gente, R$5 aí, uma rifa de tamanhos padronizados, né, que você já conhece aí os padrões da Dea Rosa, e temos outro também, rifa de matrizes, né, e a Top Mais, que também tá aí, é, em lançamento, essa rifa, e todo mundo querendo lilac, né, então, até o próximo vídeo, espero vocês lá no grupo. Entra pelo link aqui deste vídeo, que você vai ver o link aqui embaixo na descrição deste vídeo. Tudo para te ajudar, tá? E fazer parte também lá da minha rifa. Rifa muito barata, gente. Vamos lá. Olha, o canal tá passando aí, daqui a pouco, faltando 14 mil inscritos para a gente partir para sorteios de rosas aqui no canal, hein? Tá chegando a hora. Tchau, gente. Beijo!